E aí, pessoal, meu nome é Gabriel Oliveira, tenho 13 anos, ando de skate, meu signo é leão. A minha mãe é Luciana, ela trabalha como advogada. E meu pai, o nome dele é Francisco, ele trabalha em funilaria e pintura. Então, meu café da manhã, eu tomo um copo de leite, um pãozinho na chapa. Meu almoço, eu como sempre arroz, feijão, bife, salada e batata frita. E, puta, minha janta é a mesma coisa do almoço. Arroz, feijão, bife, batata frita, uma saladinha, farofa. Então, pra quem não conhece o skate é a tábua dele, é o shape, que em cima dele tem uma lixa, embaixo tem uns parafusos com um truque, a rodinha e rolamento. Então, mano, o skate é uma arte de viver. Quando você tá andando de skate, você sente você flutuando no skate. O primeiro contato que eu tive com o skate foi quando meu irmão andava de long e aí ele falou se eu não queria dar uma volta no skate normal que ele tinha. E aí eu quis dar uma volta e depois disso eu nunca mais parei de andar de skate. Então, meu primeiro ollie, eu tentei, foi 4 dias seguidos tentando o ollie pra me mandar meu primeiro ollie. E depois disso eu aprendi várias manobras, como flip, o varial flip, hard flip, kick flip, shovet, varial, varial 3/6, é diversas manobras que eu aprendi. Então, mano, ser criança, putz, ser criança é muito bom, tipo, você não tem hora pra fazer, você não tem hora, assim, pra fazer o que você quer, você sempre tá alegre, sempre com energia, nunca tá cansado de fazer nada e essa é a melhor coisa. Então, eu gosto de muito andar lá na Sé, lá no Vale do Engabaú, na Praça Roosevelt e no Parque Dom Pedro. Então, minhas marcas, eu uso Rocks, uso Colex e sou de uma marca de Crew, que é a Paita Gangsta Crew. Puta, mano, as ruas me ensinaram a você nunca de respeitar ninguém, você sempre tratar todo mundo igual, sempre com respeito e nunca se julgar uma pessoa pelo que ela é, sim pelo caráter dela. Então, pra quem não tem condição de comprar um skate, sempre cola ali um pico que ele pede emprestado pra alguém. Alguém sempre do skate, que anda mesmo, vai entender como você vai querer dar um rolê de skate e aí eles vão te emprestar o skate.
Então, o primeiro vídeo que eu recomendo para vocês é o mouse, o rato. Esse vídeo é muito bom. 4 miga, chicote vai estralar e profissão perigo. Então, os campeonatos que eu sempre corri foi sempre em vários lugares, como na Roosevelt, no Parque Dom Pedro, lá no Vale do Engabaú e também em Campinas, em vários lugares. Então, meu sonho, mano, foi de virar um profissional de skate, vendo as pessoas que eu amo me aplaudindo e estando andando de skate muito e estando ali todos os dias sofrendo para acertar a manobra. Não, meus desenhos favoritos são Naruto, Shippuden, Dragon Ball Z e Pokémon GO. Quem me ensinou a ler foi minha mãe, porque ela sempre exigiu que eu sempre fosse para a escola aprender a ler e escrever.